Olá pessoal, eu sou o Jazz Ghost e hoje eu e a Cher vamos copiar Mooncase. Galera, fazer o seguinte, eu vi no canal da Mooncase que ela fez um vídeo muito legal sobre forca, galera. Forca no Minecraft e forca foi sempre um jogo que eu gostei muito de Cher jogar, eu sempre gostei pra caramba. Então eu decidi trazer aqui no canal. Mas como forma de dar créditos a Mooncase, eu vou deixar o vídeo da foca que ela fez na descrição também, tá? Que eu acho que é justo. E como é que vai funcionar, galera? A gente tem aqui um boneco com uma forca aqui, né? Ele tá amarrado na forca. E aí, se vocês olharem aqui atrás, ó, tem um boneco certinho como ele é. Só que aqui ele tá tampado por cores. Então, por exemplo, a gente vai jogar um tema e aí vai ter as letras aqui. Caso, por exemplo, a Cherry chute uma letra errada, aí eu vou lá e revelo uma parte do corpo, tá? Se todo o corpo for revelado, a Cherry, no caso, vai perder. Você entendeu, Cherry? E atrás? Aqui nós temos um banner com todas as letras, ficou bem legal aqui, ó. E aqui é a contagem de pontuação, pessoal. Se a Cherry adivinhar a palavra que eu tô colocando aqui, ela ganha um ponto. E se eu fizer o mesmo, eu ganho um ponto. Se errar e o personagem, o bonequinho foi enforcado, não leva o ponto. E qual que vai ser o legal de tudo, pessoal? Porque vai ser igual a batalha de construção. Por isso que vai ter uma contagem de pontos aqui. Vai ter o meu vídeo aqui, que ele vai ter um tema específico. E depois vai ter uma outra forca no canal da Cherry com outro tema. Então vocês vão poder ver várias partidas de forca, vai ser bem legal. Assim que acabar esse vídeo aqui, vai aparecer do lado, assim como é na batalha de Lucky Block, perdão. Na batalha de Lucky Block, vai aparecer aqui do lado o vídeo da Cherry pra você clicar e já assistir. O tema aqui no meu canal vai ser animais. E aí, só vale então colocar palavras de animais. No tema da Cherry, não vamos revelar ainda. Vocês vão ter que ir lá no canal dela pra saber qual que vai ser o tema do vídeo dela. Então, deixa muitos joinhas caso vocês gostem da ideia. A gente pode trazer vários outros temas, pessoal. Tem muito tema que a gente pode trazer aqui envolvendo forca. Então, é muito importante você deixar o seu like, se inscrever nos nossos canais. É isso aí, surgiram temas também. Beleza? Tá pronta, Cherry? Pronta. Vamos nessa. Eu vou começar então, Cherry, até pra galera entender, tá? Eu já sei até qual animal eu vou começar colocando. Já sei. Tá, ó, como é que vai ser? Sabe, lá no jogo, geralmente são tracinhos que a gente põe assim, né? Que é o número de letra, certo? Verdade, é verdade. Só que como a gente tem banner, o banner é um bloco de largura por dois de altura. Então, cada um aqui, ó, vou até botar mais altinho aqui, ó. Pra ficar legal, ó. Beleza. Deixa eu ver aqui, ó. Tá, eu tô contando as letras, tá? Calma, eu tô me sentindo, sabe aonde? Roda-roda, Jequiti. Pera. Tá, beleza. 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 Tá, tá, esse é um animal, sabe? Cada uma desses traços aqui é uma letra, pessoal. Então, no caso, esse animal tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. Pode ir. A. Acertou. Tá, eu vou pegar um roubar aqui, ó, pra não... Beleza, Sá. Acertou. Uma só, também. Próxima letra. 7 letras e a... Ah, deixa eu fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui do lado as letras que você já falou também, tá? E não e errou, tá? Mas já tá aqui a letra que eu falei aqui, a letra. Não, calma, vai. Próxima letra. Será que você já sabe aí de casa? Será que você já sabe qual animal é? Você já sabe aí de casa? Qual letra que você falou? Eu falei de novo, peraí. B. B de bola. B de bola? É. Tchan, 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 tchan. Errou! Ah, não! Ah, não! Vai, próximo. Vou ter que quebrar o boneco. Ah, é verdade, esqueci de quebrar. Você revelou a cabeça do Herobrine. Nossa senhora! Cabeção. É isso tudo? É isso tudo. C. Acertou ou errou? Acertou ou errou, Cherry Har? É pra cá ou pra lá? Acertou. Acertou. Aê! Não, não faço ideia, meu Deus do céu. Ela tá tentando adivinhar um animal. Eu tô, ué. Fala a letra aí, pô. Letra E. É? É? Escola, é. É de escola? É de escola, Cherry. Deixa eu pensar que eu não lembro. Errou! Não! Vamos qual que você quer que revela? O peitoral, o torso ou os bracinhos? O bracinho. Qual braço você quer? Com calma. O braço é o roxo aqui. O roxo, vai, beleza. Revelou o braço. Ah, desculpe, tá muito. Tá não, revelando, você ainda demais. Tem, você ainda pode errar 4 letras. Chata revelação. Ai, meu Deus, desculpe. I. I? I.
Eu não quero mais errar. Para, desgoste. Aê! Tô brincando, acertou. Ai, desgoste! Peraí. Nossa, ela vai acertar. Ai, não é. Ai, não é. Você já sabe? Você é de casa? N. N é de ninho. Ninho? É. Droga. Será que tem? Calma. Ah, mano, agora ela sabe. Agora você já sabe, velho. Oh. Ah, não, ah, fala logo, se você sabe, fala. Minhoca! Acertou, droga! Era minhoca, galera. Se você soube antes da Cherry, deixa aí nos comentários que eu quero saber, beleza? Agora, eu só queria confirmar. Antes do N eu sabia, mas eu queria confirmar. Não, tá certo, tá certo. Aqui, Cherry, eu vou colocar, pra ficar estiloso, eu vou botar Red Concrete, tá? O seu ponto aqui, ó. Xablau, tá. Beleza? Tá, acertei, ó. Acertei que eu só revelei a cabecinha e o bracinho aqui, ó. Tá, tá, a gente já entendeu. Agora vai pensando no seu animal, já que é minha entendeu, vez. Entendeu, né? Tá bom. A Cherry já colocou o animal dela aqui. Tem 6 letras, coloquei galera. Meu animal. Meu animal. 6 letras e a pista é animal. Ó, eu queria falar só um negócio antes. Roda, a gente tá fazendo roda. Tema animal. Se você botar Jazz Ghost, eu vou ficar com muita raiva, tá? Ué, como é que você acertou já sem colocar animal? Vai cagar. Tá, eu vou começar com o básico. O A. Acertou, desgoste. Acertei? Não ajuda em nada. Tomara que tenha vários A, tem uns 5 A aí. Aí. Sério? É. Só isso? É. Vai lá. Ou eu acho que eu sei qual que é. Ah, não! Ah, não, você nem não. Pensei que fosse macaco, mas chuta. Teria outro A. Aqui, eu acho que quando chutar assim e errar, tem que pagar a prenda. Tem que fazer prenda um que vou pagar. K-pop. Não, mas eu não chutei não, porque eu sabia. Quem acha que se chutar e errar tem que fazer um chutei, não, tanto é que eu falei que era macaco, mas é porque eu sabia que tinha que ter um A aqui também, entendeu? Ah, você falou macaco, então você tem que fazer um vídeo dançando K-pop, porque você já errou. É de estalo. É de desgoste. Será que hoje é seu dia? Ai, que droga, mano, é muito difícil. Será que hoje é seu dia? Tem... Tá. A Aedes aegypti. A dengue. Não, ia ser doido. Não, não dá não. Como é que chama? É o mosquito da dengue. Como é que chama o mosquito da dengue? Aedes aegypti. Egípcio. Mas ele não tem um nome normal, não, porque todo mundo trata ele de... Penilongo, né? Hã? É. Nossa, esse nome era bom, porque... Ah, nem droga. Perdi o pernilongo. Tá. Que perdi o pernilongo? Calma. O problema é que, galera, eu tô achando que tem mais uma vogal aqui no final. Ó. Ó. Ah, não, desgosto. Mano, é a lógica. Tem um A, um E, com certeza terminaria uma vogal. Infelizmente, desgosto. Acho não tem? Hoje é o seu dia. Yeah! Oh. Aê, calma, mano. Aê. Sério, por mais que eu esteja nisso aí... Você já sabe, galera? Se você souber, já deixa nos comentários aí. Isso não ajuda em nada, velho. Quer dizer, lógico que ajuda, mas... Ô, tia, não vale. Cabelo não é. Olha, deu certinho. Cabelo. Cabelo não é um animal. Já sei! Camelo! Eu não acredito que você falou. Olha como é que eu descobri. Acertou. Eu não acredito que foi desse jeito. De cabelo. Eu falei cabelo. Opa, pera aí. Não, é camelo. Muito bom. Eu acertei sem perder nenhuma parte. Eu sou sinistro. Não. Mas deixa eu acho que eu fui muito legal com você. Não, eu vou... Deixa eu com licença aqui que eu vou botar o ponto, tá? Sinistro, vamos pra próxima. O meu novo animal, galera, é exatamente o tamanho do camelo. Isso é do tamanho dica. Do camelo? Tem um de letra, sim. Então tem A. Ele é do tamanho do camelo. Acertou. Vai. Só um, meu. Não, tem não, calma, tô fazendo besteira. É, ué. Pronto. Só dois, Jesus. Ô, mas tem 6 letras só, filho. Você quer, você quer 500, aí. Vai. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Tá, é... B de bola. B de bola? É. Você tá bem hoje, hein? Você tá bem mal. Bem mal. Não, Jesus. Vai. Ah, eu tenho que tirar a cabeça. Você quer que tire qual parte do corpo?
tira o pezinho. Esse aqui? É. Pezinho. Você perdeu a perna inteira, filha. Bota lá o E. É? É. É interessante como você conseguiu errar de novo. Ah, não, véi. Ah, não, véi. Você não qual que você quer agora, Sá? C. Não, aqui, velho. A parte do corpo, fi, ó. Ah, tá outro pé. O outro pé. Ih, vai. C. C de casa? É. O C de como você se deu mal de novo. Desculpe! Qual que você quer agora? Deus. Tchau, braço. É que ela não responde. Ah, vai. Não. Desguste. Ah. Como assim? Vai. T. T de tatu. T de tatu. Boa. T de tatu de também tá errado. Desguste. Como assim? Desguste. Você não pode tirar isso tudo aqui, eu não? Acho que se você acertar uma letra, você mata. Letra, nossa, mas... galera, faltou só isso aqui. É. Vai, vai. Não tem. Não existe esse bicho aqui, não. Você quer dar uma olhada aqui nas letras no baú? Deixa eu ver as letras que existem no mundo. M. M de mãe. Mãe, me ajuda que eu não aguento mais perder. Mãe, ajuda ela que ela errou de novo. Mãe do céu! Mãe do céu! Ih! Cherry, ó, não, mas é o seguinte, se não, você tiver faltando só um, não, você ainda tem duas chances, tá? Por que que eu tenho duas chances? Tem esse, e aí se, ah, não sei. Não, é se eu errar, você quebrou e eu morri. Vai, vai. Eu vou te dar uma dica aqui, ó, vou te dar uma dica. Ah, não, tem na floresta amazônica. Ah, não brinca! A maior floresta rica em espécies. Não, tô brincando. Eu não vou. Eu tô fazendo uma piada. Essa é a continuação da minha dica. Eu já entendi sua piada. Ah, droga, falei demais. Eu entendi sua piada. Vai, Jesus. Fala a letra então, se você entender a piada. Girafa. Ah, droga! Falei demais! Acertei, você falou demais! Tá, galera, falei demais, me deu mal. Mas a gente. Nossa! A Cher quase deu mal nessa. Beleza, Cher, vai pensando aí enquanto eu vou, né? Retampando o boneco todo. O próximo animal da Cherry tem 6 letras. Ok, Cherry. Vamos começar. E a pista é? Ah, vai bloquear, velho. Eu sempre começo com A, galera. Porque A é uma. Acho que a letra tem mais. Em mais palavras do mundo. Tem certeza, Jesus? Não, pode ser que não tenha nessa, mas... Aí, já começamos bem, vai. Pare de dar a volta, tá me deixando tenso. Ô, Jesus! Já ajuda, hein? Ah, não, não! Tava tão bem começando... Ah, mentira. Foi quase uma arara, velho. Arara, é esse seu chute? Não, não é meu chute, não tem A no último. Não tem A no último. Chute, aqui, ó. Ah, nossa, eu fiz tudo errado. O que que eu tô falando, mano? Isso ia ser rarara. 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 Tá. Tem muita coisa já descoberta. Ó, aqui deve ser outra vogal, galera. Ó. Ó de ovo. Falei de novo. Que droga, não é papagaio. Ai. Papagô. Papagaio é o seu chute? Papagô. Você que tentando abreviar o negócio pra caber. Esse seu chute, Jesus? Não. Nossa, não tem nada. Ainda precisa acertar uma consoante agora. C de casa. Esse eu errei. Agora vem as consoantes, galera. Não tem mais vogal aqui, tá? Acertei! Nossa! Galera, se vocês souberem aí o que tá escrito... Deixa nos comentários. Cacatua. Calango, não dá também. Cachorro não é. Cachorro? Que cachorro que é? Sou cachorro, não.
caçador. Não. Ai, que droga! Muito bom. Karl Marx. L de lambisgoia, que é a Cherry. Aê, Jesus, finalmente eu revelei uma parte do meu corpo. Qual que você quer? Qual você Pode quer, ser tira? O cabeção mesmo. Camaleão também não dá. Ô, Tia, tá faltando letra nessa bodega velha, não? Tariri-lolo. Ó, se você já sabe aí, não vem ficar me chamando de burro, não. Você não tá na minha cabeça. Ah, cavalo, velho. Nossa, cavalo, mano. Cavalo. Esse foi meu chute, cavalo. Tá, qual o combinado que vai ser quando a pessoa... Tio L ali. Eu acho que a gente... Acho que a gente... Não, eu perdi uma parte, vai. Eu perdi uma letra. Eu acho que a gente tira isso aqui, tá, ó. Tá, pode ser. Pessoa... Mano, cavalo, Jerry. Ah, não. Mano, eu sou muito burro de ter cavalo. E tinha um L já gastado aqui, velho. Tá, Cherry. Ai, desgosto, eu confio em você. Foi mal, mano. É que... R de rato. Imagina, R de rato. É rato. É rato. É assim que você é rato, desgosto. Carrato. É isso que você ensina pros seus inscritos? Qual parte você quer? O seu braço aí, arranca o braço aí do meu corpo, revela o braço. Vou te dar uma dica que eu tô com muita dor. Não. Deixa eu chegar na última. Aí você me dá, igual eu fiz com você, da girafa. Eu tô com dor, velho. Tô com dor no meio. Pior que tá com cara de ser fácil demais. É, velho. N de navio. Já arranca um pedaço se for necessário. Porque a dor já vai rápido. Ah, não! Ah, RLN. Mano, por que que eu não sei? Talvez eu tenha sido má. Podia ter escrito. Talvez. T de tatu. Aí é tatu. Qual que seria a dica? Ah, não. Pode ser a pernona. Vai, me dá uma dica agora que eu te dei dica. É verde o bicho. O bicho é verde, marrom. Bicho parece com outros bichos. Você confunde ele com outros bichos. Um bicho que confunde com outro bicho, velho. É, ele é meio devagar, assim. Não, pera, não, você tá dando dica demais. Tá bom, tá bom. O caramujo não é. Porque, se for devagar. Camarão não é. Devagar, mano, ó. Tem um bicho de preguiça devagar. Vamos lá, galera, recapitulando. Bichos devagares. Tartaruga. Bicho preguiça. Lesma. Caramujo. Nenhum desses é. Cherry. Oi. Eu vou chutar a letra. Eu não sei, não. Eu vou chutar. Ó, já foi. É, deixa eu ver a letra que tem aqui. Você quer mais uma dica? Não. Ah, mano, falei que o bicho é letra. Ele é parente dos bichos aí. Não, não fala não, sai. Eu só te dei uma dica. Muito conhecido. Dois bichos muito conhecidos. Não, eu sei. Eu sou burro. Foi mal, galera. Eu sou burro. Eu vou colocar aqui, ó. Essa letra aqui, Tchel, ó. Eu vou dar um Z pra ela. Ah, não. Jesus. É isso aqui? Você consegue. É isso aqui, Cherry? Por que tem um? Tem um S nunca aqui, velho. Não, vai. É o S. É o S. Não. Eu tô fazendo... O que você tá fazendo? Porque eu sei que eu perdi. Qual que era o animal? Cágado. Ah, velho. Cágado, sério, cágado, Cherry. Cágado. Que? Cágado, não, demorou. Tá guardado que é seu. O quê? Não, beleza, Cherry. Beleza. Galera, a Cherry tá ganhando 2-1. Mas o que vai rolar, galera? Agora a gente vai ter o vídeo da Cherry. Não terminou ainda a partida, tá? Yeah. Só que no da Cherry vai ser outro tema completamente diferente. E vocês só vão saber o tema quando vocês chegarem lá. Então tá aparecendo do lado, já clica e assista e descubra quem vai ser o vencedor dessa primeira partida de Forca. Falou, galera! Tchau! Tchau, pessoal!